Hola clase, ¿cómo están? ¿Están bien? Qué bueno. Hoy nosotros vamos a hablar un poquito sobre los verbos irregulares. En la clase pasada miramos los verbos regulares, ¿sí? Y hoy vamos a ver los verbos irregulares. Atención, pega tu libro. Estamos en la página 75 hasta 76, 77. Entonces, estamos en la página 75. E vou falar até a página 77, tá? Eu fiz um resumo para vocês. Então, pega o caderno, coloca no seu caderno, registra isso que é muito importante. Então, vamos aprender mais um pouquinho. Venga con yo. Tenemos aí. Los verbos irregulares são muito parecidos, sim? La finalización, la raiz del verbo es idéntica aí o verbo regular. Então, a finalização do verbo no presente indicativo, a finalização do verbo regular é igual do verbo irregular. Repare, nós temos aqui a terminação a, e, i. Lembra que eu falei terminada em a, o, terminada em e? Então, nós vamos ver qual é a finalização de cada um desses. O que que acontece quando o verbo é irregular? A irregularidade dele está dentro da raiz. Vamos pegar uma canetinha aqui que nós vamos começar a marcar aqui, turma. Vamos lá. Epa, comecei a agora. Então, vamos aqui, ó. Vamos marcar. Então, a irregularidade dele está dentro da raiz. O verbo é poner, não é? E aí, o que que acontece? Na primeira pessoa, eu vou colocar pongo. Então, aqui, ó, primeira, segunda e terceira. Do quê? Do S. Vou botar S, tá? E você sabe o que é singular. Primeira, segunda e terceira. Do P, que significa plural. Então, o que que acontece, turma? Nós vamos ver que os nossos verbos são irregulares. Aqui na primeira pessoa, eu vou acrescentar o quê? O G. Então, fica. E a finalização, toda essa que está em vermelho, é a mesma coisa do verbo regular, ok? Ó, da primeira conjugação, terminada em A. Ok? Então, temos aqui. Poner, eu mudei, fica. Yo pongo, tu pones, ele pone. Nós outros ponemos, vós outros poneis, eles ponem. O verbo bo valer, que é o verbo valer. Então, o que que acontece? Eu vou acrescentar também o G. Vanessa, vamos entender aqui. Então, os verbos irregulares, a finalização dele são iguais à do verbo regular? Muito bem. O que muda é o que está dentro da raiz. Que isso, Vanessa? Repare que aqui eu já risquei para vocês. Então, essa partezinha aqui que não está riscada, ela nós chamamos de raiz. Ficou feio, né? Vamos botar um R bonitinho aí. Não vamos avacalhar aqui, não. Então, ela se chama de raiz. Vamos botar aqui um R bem bonitinho. Eu acho que eu vou conseguir. Vamos lá. Chama aqui de raiz. Um Rzinho aqui. Aí, melhorou, né? Então, nós chamamos de raiz. Então, repare que está tudo marcadinho. O que eu risquei, eu vou completar com essas desinências. Mas o que que acontece? Nesses verbos aí, nesses três verbos aí, turma, simplesmente o que vai acontecer? Eu vou simplesmente repetir a minha desinência, tá? Esses três verbos aqui, vou repetir a minha desinência e vou acrescentar o quê? O G. Ok? Somente qual pessoa? Primeira, né? Pessoa do quê? Do S. S no sentido singular, tá ok? Então, só vai ser irregular na primeira pessoa do singular. Só vai ser irregular na primeira pessoa do singular. E o que que vai acontecer? Eu vou acrescentar um G, ok? Então, volver que é voltar. Volga, vales, vale, valemos, valeis e vale.
Vanessa, por que você está falando ballet? Porque toda vez que eu encontro um B, eu leio ele com sentido de B. Ok? Sali, que é sair. Fica de eu saigo, tu sales, ele sale. Nós outros salimos, ele salim. Então, essa é a primeira irregularidade. Coloca aí no seu caderno. Repare, eu marco a minha raiz e toda a minha desinência, que são esses aqui, ó. Todo ele é a mesma coisa do regular, eu vou utilizar igual no irregular. Ok? Vou usar a mesma coisa, regular no irregular. Aonde que vem isso, Vanessa? Nesse finalização, nessa, na finalização aqui do verbo. Eu retiro a minha desinência, primeira conjugação, segunda e terceira, lembra? Eu tiro e acrescento aí. Vamos ver mais outros verbos? Temos aqui alguns verbos que vai acontecer irregularidade no quê? Simplesmente eu vou trocar o é pelo ie. Como assim? Temos aqui este verbo. Vou fazer aqui desse daqui. Temos verbo mentir, sem, pensar, atender. Vanessa, a finalização é a mesma do outro? Sim. Como assim? Vamos pegar uma caneta. Ó. O finalzinho do verbo, que são esses daqui, são iguaizinhos do outro, ok? Aqui também. Porém, o que que eu vou mudar aqui? Eu vou trocar o é, esse que está marcado aqui, e vou acrescentar ie, ok? Então, eu só vou fazer esta troca. Eu vou trocar o é pelo ie. Tudo bem? Como assim? Ó, defender. Eu defendo. Ó, repare que eu utilizei, ó. Eu defendo. Ó, troquei o é pelo ie. Tu defiendes. Ele defende. Nós outros defendemos. Vosotros defendeis. Epa, Vanessa, o que que aconteceu aqui? O que aconteceu aqui? Nesses dois. Opa, primeira e segunda pessoa do plural, pessoa do plural, primeira e segunda pessoa do plural, isso é importante. Ó, aqui, que liga aqui. Que liga aqui e que liga aqui. Elas não vão variar. Como assim, Vanessa? Elas não vão aceitar que eu coloco ie. Elas vão querer ficar da mesma forma. Como é? Reparem aqui, turma. Tá até de verdinho para sobressair. Repare que eu não mudei, ó. Eu não mudei. Então, todas essas daqui, ó. Sentir, ó, eu não mudei. Por quê? Primeira e segunda do plural, elas não aceitam a variação. Então, eu tenho aqui primeira, segunda e terceira. Não ficou tão bom, não. Da onde? Do S, singular. Aqui eu tenho primeira e segunda. E terceira, da onde? Plural. Ok? Então, na primeira e na segunda do plural, eu não posso variar. Ele permanece da mesma forma, tá ok? E as demais? Eu vou trocar o E pelo I. Quais são esses verbos? São esses que eu estou passando aqui para vocês, tá? Então, esses são os verbos que vão ser invariáveis. Quando eu vou trocar o E pelo IE? Só esses verbos. Se eu pedisse mentir, mentir, eu troco esse é pelo quê? Eu troco ele pelo. Vamos ver aqui. Vamos ver se saiu. Eu troco o é pelo ie. Terminou i? Terminou, Vanessa. Tá aqui a finalização desse verbo aí, ó. Em i.
Então fica: yo minto, tú mientes, él mente. Mentimos, mentis e miente. Ah, repare que se eu pedir o verbo sentir, já tem aqui, ó. O que que eu fiz? Eu troquei aqui, ó. Sentar, perdão. Eu troquei o é pelo o quê? E é. Então fica. Ele terminou em a. Sinto, sintas, sinta, sentamos, sentais e sintam. Ok? Atender. Yo, atender é aqui, terminou em I, em E. Então eu troco. Eu troco o quê? Esse Ezinho aqui. Yo atiendo, tu atiendes, ele atiende. Nós atendemos, vós atendeis, eles atendem. Sim? Bueno? Vamos para a próxima. Esse daqui, turma, também muito fácil. Eu vou trocar o O pelo U. É. Ok? Eu troco o O pelo E. Isso aí nós temos no caso que nós chamamos de tongação. Não vamos aprender esse nome não, que é bem complicado para vocês. No livro está escrito diptongação. Diptongação. Mas, porque eu vou fazer sempre essa troca. Eu vou trocar o E, vou trocar o O, perdão. O E foi na outra. Eu vou, vamos pegar a canetinha aqui, vamos pegar a amarelinha aqui, que tá, ficou ótimo. Pegar essa aqui. Eu vou trocar essa aqui, peguei laranja. Vou trocar o O pelo quê? O é. Entendeu? Então, vou ver. Vanessa, e essa finalização que está em cinza aí? Permanece. É mesmo do verbo regular. Entendeu? É a mesma que eu usei quando eu troco quando eu troco o E pelo I. Então, repare que a finalização, eu só tenho que ver se está na primeira ou se está na segunda, ok? Ó, aqui terminou na primeira, aqui terminou na segunda. Vou marcar isso aqui porque ele está marcado. Então, só vou vendo isso. Aí eu sei como que é a terminação. Terminada em A é assim. Terminada em E ou em I também é assim. Tudo bem? Então vamos lá. Encontrar. Eu encontro, tu encontras, ele encontra. Epa! Primeira e segunda plural. Pessoa do plural. Eu não posso mudar, porque é a mesma coisa do outro caso. Primeira e segunda do plural, não há mudança. Então fica. Encontramos, nós outros encontramos, vosotros encontrás, eles encontram. Mover, que é mover. Yo muevo, tú mueves, ele mueve. Nós outros, opa, não posso fazer a troca porque eu tenho primeira e segunda do plural. Movemos, moves e muevem. Ok? Vanessa. Vamos fazer um lá de cima. Vamos usar aqui o dolê que está marcado. Dolê terminou em E também. Então fica, eu troco o O pelo o E. Só não troco na primeira e na segunda do plural. Comigo. Duelo, dueles, duele. Dolemos, dolês e duelen. Se fosse sonhar, yo sueño, tú sueñas, él sueña. Nos outros, não muda. Sonhamos, vosotros sonhais, eles sonham. Entenderam como que é? Troco o O pelo U, é. Próxima aqui. Epa! Eu não conosco esse senhor. Dios mio, quem eres tu? Temos o último aí para a gente finalizar. Quem é esse? Simplesmente, somente na primeira pessoa. Que nem o caso do poné, lembra do caso do poné que nós vimos? Somente vai ser variado na primeira pessoa? Aqui também. Só vou variar na primeira pessoa, do singular. Vou pegar uma canetinha. Vou pegar uma canetinha com azul também. Vamos lá. Mas azul não, pega essa laranjinha. Ó, tá até marcado aqui. Eu vou trocar.
Vou trocar aqui, turma. Eu vou acrescentar. Eu não vou trocar. Como eu fiz no O pelo E. Quando eu fiz no E pelo IE, tá? E tem outros também. Aqui no livro de vocês, tem com I, ok? É o de si. Eu troco o E pelo I. Eu digo, tu disse, ele disse, nós dissemos, foi si. Então, turma, repare que eu vou acrescentar, como eu fiz no verbo poner. Lembra que eu usei o G? Acrescentei? Aqui também. Eu vou acrescentar o quê? O Z. Então, eu vou colocar aqui. Valinha, fica mais fácil eu dizer que eu tenho que colocar o Z mais o C. Sim. Se você entende assim, fica ótimo. Mas, se eu quiser dizer que só vou acrescentar o Z, porque eu só estou utilizando, já tenho C, tudo bem. Ok? Isso só vai acontecer aonde? Na primeira pessoa da onde? Do singular. Ó, aqui segunda e terceira plural. Mas aqui eu vou fazer assim. Ó, singular. Que é esse T, gente? Mas deu para dar uma melhoradinha. Primeira, segunda e terceira do plural. Mas eu tenho que ter muita atenção com esta pessoinha. Porque ela é a única que não quer conversa com. É a única que quer uma mudança. Os demais não querem, ok? É a mesma coisa do verbo poner. Então, eu conosco, tu conheces, ele conhece. Nós outros conhecemos, vós outros conheceis, eles conhecem. Conduzir, né? Que tá aqui. Eu conduzco, tu conduzes, ele conduz. Nós outros conduzimos, vós outros conduzissem. Então, esse daqui é o mesmo caso do G, ok? Vou só recapitular aqui com vocês. Vou te dar tchau. Recapitulando, o verbo poner, valer e salir, eu só acrescento aqui, ó. Lembra aqui que eu coloquei somente na primeira pessoa, os demais não aceito. Vanessa, esse finalização aqui eu uso em todos? Sim, turma, você vai usar a mesma coisa, ok? No final, lembrando, primeira, segunda e terceira conjugação. Próximo, recapitulando. Lembrando. Não aceita mudança na primeira e na segunda do plural. Quando eu troco o é pelo e é. Essa daqui não aceita mudança também na primeira pessoa do singular. Primeira do plural e segunda do plural. E qual é a mudança? Eu troco o O pelo UE. E aí ele pergunta, meu senhor, vamos lá. Temos aqui, eu só vou mudar a primeira do singular. E a do plural, Vanessa, permanece a mesma coisa, ok? E a finalização, a mesma do verbo regular de todos os outros. Turma, espero que vocês tenham entendido. Nós vamos fazer o exercício juntos. E até a próxima. Adiós. Hasta luego, né? Besito, adiós.